E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Listo, estamos de volta aí com mais um episódio de Kenji. Manitos, sim, tava fazendo uma coisa aqui, pensei que tava gravando, mas não tava, velho. Mas vamos lá. Eu tava dando uma brisoiada aqui na região, mano. Eu não achei nada de útil. Nada. Assim. Tudo padrão do jogo, tá certo? É, tem uns amigos meus que mandaram aí via zap pra mim. Ah, mano, vai, tá lá em Avalon já, né? Eu vi aí na tua série, pá. Se liga que lá tem coisas muito boas. É, principalmente armas. Mano, nada de bom até agora. Olha o líder aqui da facção. Philip Cross, de Avalon. Ele é um lixoso, mas a galera que tá do lado dele é que é foda. Mas enfim. Eu entrei aqui na série principal do Isomon. Eu tentei entrar aqui antes, só que não entra. Tá bugado justamente mais ou menos aqui assim, ó. O boneco chega até aqui e trava. Ele não passa. Aí, enfim. Tá fechado pra manutenção. Aí eu resolvi, putz, cara. Esse cara falou que tinha arma boa por aqui. Esse aqui que eu tava catando, gente. Coisinha bem da hora, velho. Mano, muita grana isso aqui. Muita grana. É, como a gente já viu, aqui do lado tem muito ninho de bicudo. Muito ninho de bicudo. Dá pra você fazer uma grana preta lá nos ninhos de bicudo. E aqui dentro, velho, também dá pra você fazer uma grana preta. Ui, pegaram a gente. Pegaram a gente fazendo bota. Ui, vocês viram ali? Um cara tá na frente da gente. Meu Deus. Vou pegar aí as paradinhas aí, né? Ah, papapá. Mano, dá muita grana isso aqui, velho. Apesar que esse não é o nosso intuito, né? Ah, vou tirar isso aqui, porque senão ele vai ficar atrás de mim. Tá bom, baixa aí. Dá uma brisoiada nessa parada aqui. Enfim, você consegue fazer uma grana preta aqui, gente. Por quê? Você tem muito ninho de bicuda aqui do lado, em Guts, se não me engano o nome da cidade, Guts, da região. É, porém, tome muito cuidado que vocês estão ligados que ali o bicho é pesado. E aqui, velho, tô roubando essas paradas aí, que a gente tá vendo agora. Então, mano, quer ganhar dinheiro, velho, aqui é o point, tá certo? Aqui é o point. O problema não é nenhum o ganhar a vida com modos diferenciados. O problema é onde é que você vai vender essas coisas diferenciadas. Porque nessa região não tem muita margem pra você fugir, pra ir pra um outro local, pra vender aquilo que você pegou, enfim. Você não tem muito pra onde correr, pra onde vender esses materiais. Como a gente mora bem longe daqui, a gente já tem um grupo marromeno aí pra se manter na região. Então dá pro cara lutear e vazar daqui depois. Mano, tô encontrando nada de bom, velho. Sinceramente. Nadinha de bom. Deveria ter outra arminha lendária aqui. Eu mesmo. Deveria. Porque não é fácil ganhar desses caras, não, velho. Os caras são muito pesados. Muito pesados. Não quero. Eu não necessito de comida, amigo. Eu não necessito. Já. Vamos descer. Atrás do Omon. Tem alguma caixa? Não. Não tem nenhuma caixa. Não tem nada, velho. Aqui a gente já luteou. Aqui não tem nada também. Tem um monte de cara ali doidinho pra meter o cacete em mim. É, aqui, velho, eu também já olhei, não tem nada de útil. Aqui também eu já olhei, não tem nada de útil. Então, mano, a gente já luteou que tinha que lutear aqui. Vamos vazar. Não tem mais nada a fazer aqui. Vamos embora. Agora, velho, eu tô realmente pensando em duas situações, gente, pra fazer aqui. Uma é tentar catar essa parada aí que meu colega falou que, ah, mano, aqui tu vai fazer teu nome, mano. Tem muita coisa boa. E eu não acho. Tá certo. Não acho. Eu tô esperando aqui amanhecer. Acho que tá dando umas 8, 9 horas, sei lá. Que as lojas começam a abrir. Aí eu vou dar mais uma geral aqui em tudo. Tá certo. Dar mais outra geral pra ver como é que vai ficar a parada. Não, pô. Sim. E vou ver como é que vai ficar, velho. Tá parado. Porque, mano, tô vendo nada de útil até... Ah,
Isso aqui é até interessante. É muito caro, mano. Muito caro. É melhor ir naquele outro cara lá, porque a gente ganha de graça, né? Apesar que não é tão bom, mas o cara ganha de graça. Já é stone, total. Mas é isso aí, gente. Eu vou dar um cortezinho aqui agora. Vou esperar amanhecer as paradinhas aí e vou dar um rolê na cidade. Vou dar um rolezinho. Vou dar outro rolê, né? Porque eu já dei um aqui e o pouco que eu vi eu não achei nada de útil. Aqui em cima, gente, tem um lugarzinho parecido com aquele outro lá da cidade dos robôzinhos. Tá certo. Mas, mano, aqui, ó. Justamente esse galpãozão aqui. É, eu não vi nada de útil aqui. Deixa eu ver se eu consigo mandar o loot pra vir pra cá. Vou mostrar pra você. Não tem loja. Eu não vi loja. Tá certo. Tem um bocado de troço aqui. Pronto. Pra carregar. Não tem loja. Tem um lugarzinho aqui pro cara comer. E só. Tá certo. E mesmo assim eu não vi ninguém vendendo nada. Eu dei uma saqueada aqui em tudo, velho. Dei uma luteada aqui. Saí olhando tudo. Não encontrei nada de útil. Tá certo? Em todo esse sistema de produção. Caixinhas aí. Tudo aqui eu olhei, velho. Tudo, tudo. Literalmente. Destravei tudo aqui, ó. Tá vendo que não tem nada. Eu destravei porque eu queria ver pra ver se... Olhar pra ver se tem alguma coisa e não perder tanto tempo aqui em vídeo. Tá certo? Mano, eu olhei tudo aqui, velho. Eu não vi nada útil. Tá certo? Se caso você achou alguma coisa útil, velho, em algum rolê aqui, deixa aí nos comments, porque depois, velho, a gente discute sobre isso aí. Tá certo? Porque eu não achei nada. Nada, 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 nada. Mano, essa fog aqui, essa névoa é um inferno. Deixa tudo lerdo. Mas é, gente. Já conversei demais, vou dar mais uma olhada aqui nas lojas para ver se eu acho alguma coisa de útil e já volto. Então, galera, eu dei uma brisada aqui, mano, não tem nada. E praticamente tudo que dava para olhar aqui, eu olhei. Mano, não tem nada. Nada. Nada de útil. Nada de útil. É o seguinte, tem aquela região ali que eu tô querendo explorar, gente, pelo seguinte fato. Vou mostrar aqui para vocês. Nesses meus rolês aleatórios, eu com list, eu peguei aqui um tal de esse livrinho aqui, ó. Dr. Zoidberg. É um cientista louco que transformou ele em um monstro. Tem esse bicho aqui, que possivelmente deve ser da área. E tem esse outro aqui, que é o Insane Warlord, né? É um Hive Prince, traidor, pelo nome... Enfim, do nome do Warlord, um estrategista militar, né, de topo. Ele é o líder do grupo Samurai. É, Forsaken. Mano, eu tenho quase certeza que esse cara tá ali. Porque ele diz que esse carinha tá ao oeste, ao leste de Avalon, né? Está ao leste ali embaixo. É, Bright Before the Cross, enfim... Não, aqui ó, lá embaixo, Extreme Dangerous, né? Em algum lugar ao leste, né, de Avalon. O leste de Avalon seria essa região aqui, que foi onde a gente entrou inicialmente, que a gente levou aquela surra, né? Mas antes disso tudo, eu quero ir em um outro lugar que a gente tinha dito antes mesmo de entrar nessa região, que a gente ia visitar, que seria... Essa região aqui, ó, das torres. Aí a gente vai dar um pulo lá, se a gente conseguir chegar, ó, só o level. É só sair daqui de dentro, sair da fog, isso aqui acaba. É maligno. A fog é a névoa. Eu costumo de falar, fog. Todo jogo tem o nome fog, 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 aí o cara se... Mas enfim, vamos lá. Mano, seria da hora caçar a cabeça desse líder dos Forsakes, né, velho? O problema é que eu acho que eu sou muito bananão pra poder meter o cacete nesse cara. E os caras são muito fortes, é muita quantidade, é muito lag, tudo trava, tudo fica... Ah, vou abafar demais, mano. Pela misericórdia. Enfim. A gente tá atrás de um caranguejo gigante e do líder dos Forsakes, né? Seria basicamente isso. Tem gente pra caramba ali, o que tá acontecendo? Opa! Ah, sim, também! Tem um carinha que é canibal, gente!
Poderoso cabeça de lata. Olha que bicho de tiração, bonitos. Escutaram? Tem um outro coisinha também. Deixa eu ver se eu acho. Vou mostrar pra você. Ah, manito, cadê esse troço? Não, não é isso não. Ah, eu não peguei não. Porque tinha três livros lá, eu só comprei dois, né? Pra deixar guardado. Que é o Forsaken e o outro. Mano, nossa, mano. O samurai tá massacrando os... Mighty Conrad. Mighty Conrad contra a Lich. Terminou. O cara foi me atacar. Os caras droparam um mod canibal aqui do lado de Avalon. Enfim, tem um líder desses caras aqui, velho. E ele é caçado. Você achou esse monstro aí? Sinceramente, eu tô um pouco receoso, gente. Porque a gente viu o que aconteceu com o último carinha que a gente enfrentou, né? Ah, isso. Só que me deixa bolado mesmo essa névoa. Isso é muito broxa. Os caras estão tretando lá na cidade, ó. Ai, que bando de mamão. Vou esperar a galera juntar aqui. Vou ver se eu consigo mexer em alguma configuração para diminuir esse fogo. Pela sério. Já volto. E aí, pessoal, estamos de volta. Mano, tem uns caranguejinhos atacar a gente aqui. Os caras atacaram o caranguejo e já foram pro pau, velho. Aleatoriamente assim, ó. Do nada. O caranguejo atacou. Vou passar um canibal ali, ó. Ó, tô nem aí. Ou seja, o pau vai começar agora. Vou até dar um. Deixar no velocidade 1. Pra gente curtir aí a parada, né? Inicialmente vai ser só uma metralha. Depois eu vou soltar porque eu tô receoso porque eu não tô vendo o líder dele. Realmente. Não tô vendo o líder de cara. Só pra vir aí na tropa. Pegar. Falta geral, né? Ficar o passivão de todo mundo aí. Todo mundo agressivo. Calma. Block sempre levando escabação, né? Meu Deus, Block. Meu Deus. Pra canibal, mano, Brown. Pra canibal. Cadê o One Gaming? Espadinha da hora. Daniel Stan. Essa espadinha que parece. E o nome. A espadinha. Mano, isso aqui é um senzão do Daniel. Foi mesmo. Foi mesmo. Tá, é muito forte. E o King. King Life. Mano, os caras derrubaram o Forsaken. Meu Deus do céu, o que é que tá acontecendo? Bora, King. King só tá dando escambalhota aí, ó. Tá pegando todo mundo. É brabo demais. É brabo. Bora, King. Dá uma brisoiada aqui no próximo. The Arbitrary. Nossa, outro amiguinho aí que pegou a arminha da hora. Puta, que não tem. Mas apesar que ele é mamão demais, ele tá com a arma da hora, né? Cadê ele nesse tanque aí? Mano, ele bate demais. Meu Deus, essa época não tá treinado. Quem é esse cara aí? É ele, gente, que a gente precisa levar, ó. Tô na universidade. Putz, cara. Deveria ser Avalon, né? Que deveria catar a cabeça desse carinha. Pera aí, só dar uma bisoiada aqui pra ter algum outro cabeção que nem ele. É, até tem, mas não vale nada não, né? Beleza. Então vamos focar nesse carinha aqui mesmo. Foi seu ponto. Mano, foi muito mais rápido do que eu imaginei. Cadê o tanque? Foi bem mais rápido do que eu imaginei. Eu pensei que ia demorar mais pra chegar. Ele, a gente tinha que entrar lá dentro daquele negócio. Mas vocês já perceberam, aqui tem menos fog. Já diminuiu bastante, velho. Pelo jeito que a arma dele é pratinha aí, ele não deve ter nada de bom assim, pra nos dar, não. Dá uma bisoada aqui. Ah, nada de útil, não. Ah, esse save vai tomar tipo nada aleatório. Ah, bafado. Dá uma brisoada aqui. Ah, é, tem mais a minha interessantinha, né? Pro cara fazer um troco, mas não é não, gente. Ah, mas é uma porcaria, mas acho que é bem bom. Vamos pegar ele, vamos coletar. Coleta esse aqui, não, tá nem esse aqui, não. Aqui, ó.
Esse aqui é poderoso, cabeça de lata. Vamos ver se tem mais amiguinhos diferenciados. Não é diferenciado. Opa, tem um diferenciado aqui. É, mano. Mas não tem nada tão de útil ali. Vamos ver como é que tá. Poxa, mano, cadê o Lich? Vem aquele. Tá uma bizarra ali dentro. Passou o rodo. Será que ele chegou lá? Chegou. O chefão tá aqui! Meu Deus! Eu pensando que aquele era o chefão, mas não é não, passa! Manossauros! Ah, o cara já ficou bolado. O quê? Como você ousa entrar na minha Bahia? Meu putão! Mano, eu sinceramente eu não sei se tem como recrutar esse cara. Também não vou fazer o teste porque não é meu intuito. Mas os status dele é da hora. Meu Deus. O cara conseguiu derrubar um cara desse. Feito, pessoal. Mano, pega logo esse magricelo aí, ó, feio aí, ó. Proin. É o quê? Vocês viram? O cara deu um ataque e ele que saiu voando, mano. Que negócio maluco, mano. Mano, Dando cara, mano. Tenzão, hein. Quase dando cara. E porque ele tá com arma secundária. Imagina se ele tivesse com esse... O nosso esmaga pelos, né? Só que o meu esmaga pelo é melhor, parceiro. Apesar que eu não tô conseguindo fazer nada, né? Mas é melhor. Como caiu, mano, o Lich tá paradão, velho. O Lich tá com um boné aí, velho. Ah, mano, ah, sério que esse bicho caiu? Cadê o Blocks? Blocks, Blocks. Eu não quero que tu treite, não. Fica no passivão, hein? Fica no passivão. Mano, o boy é brabo. O boy é brabo. Eu queria escutar, não. O boy é brabo. Mano, aquele jeito canibal de ser, né, velho? Uma armadura miserável. Você dá um dano ridículo. Vai bugar ele na parede, ele vai cair lá atrás. Situação do cara aí. Eita, beleza, beleza, beleza. Pô, lá dizia que, se eu não me engano, a cabeça desse cara valia 80 mil, mas aqui nada, né? Quando você sem Avalon, a gente vai levar, tudo junto. Já se levantou, se por aí, mano. Por aí, o pato caiu. O que tá acontecendo com o pato? Tá de boa. Ainda bem que a gente tá lutando com ele aqui dentro, gente. Porque se ele tivesse com essa outra arma dele aí, tá ligado, né, que ia acontecer. A chance da gente perder pessoinhas seria bem maior. Ou seja, quando vocês vierem caçar esse cara, mano, porra, entre logo aqui pra deixar a parada rolar aqui dentro. Se eu for deixar rolar lá fora, aí você vai estar em total desvantagem. Então fiquem atentos. Olha o pato. Quém, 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 quém. Olha o pato, olha o pato. Quém, quém. Pato, meu Deus do céu. Mesmo assim, ele deu uma trabalheira na gente, viu? Ele deu uma canseirinha. Os caras entretam lá longe. Seguinte, pessoal, vou dar um cortezinho aqui. Assim que eu chegar lá na cidade, vou ver como é que vai fazer pra... Como é que eu vou fazer pra entregar esse carinha, certo? Tanto esse quanto o outro lá que a gente catou. É, se o outro puder ser dado, eu vou jogar no chão, sinceramente. Não quero ficar andando carregando esses mané aí. Já tem dinheiro, né, mano? E não falta arma para vender lá na base. Pela misericórdia. Chega de catar dinheiro. Misericórdia. Mas é isso aí. Estamos de volta. É o seguinte. Peguei os dois carinhas lá, né? Aquele outro lá que tá com blocks. Ele é o Quen, é o secundário. Você só consegue pegar recompensa com ele nessas outras três cidades. O que eu acho esquisito. Porque se o cara... A treta do cara é em Avalon. Avalon deveria ser a primeira opção.
Não, essas outras cidades terciárias, né? É, que são bem distantes da região. Seguinte. O cara ali já tava comemorando. Ah, você fez um grande serviço pra Avalon, porque a gente derrotou esse carinha aqui que a gente tá levando agora. Agora é o seguinte, já fui em dois postos policial pra ver se era bug. Não consigo entregar nenhum nem outro. Nenhum dos dois prisioneiros. E é decepcionante, porque você não consegue entregar e os caras não aceitam. Fica só aparecendo um negócio de serviço. Ah, faça serviço tal. Aí você. Ah, tô procurando serviço de recompensa. Aí você vai lá e faz o serviço de recompensa, que é justamente aquele que a gente acabou de ver aqui dos dois livrinhos, né? Esses dois livrinhos. E também tem o outro aqui, o livrinho que eu falei que eu não tinha comprado, que é justamente esse cara aí, o Raymond the Red. Que é justamente o cara que a gente pegou. Ele tem uma recompensa de 80 mil. Diz aí que ele é um inimigo perigoso para a região de Avalon, para a população. E porque ele come pessoas de Avalon. Basicamente isso, porque ele é um canibal. Tem que comer pessoinhas de. Ele é um bandido porque ele tanto raida, né, quanto ele saqueia a região, quanto ele assassina pessoas e porque ele também é um bandido. Enfim, é um cara perigoso para a região. Consigo entregar ele para alguma autoridade? Não consigo. O que é que eu vou fazer? Nada. Não sei se vocês conseguem, não sei se vocês sabem alguma outra forma de resolver esse paradoxo que eu não consigo, não consegui. Mano, toda vez que eu começo a gravar, dá um save. Esse save demora pra caramba. Porque tudo aqui é lento, deixa o jogo lento. Esse save demora mais do que o normal. Enfim, eu não sei o que eu faço, velho. Nenhuma rede policial tá aceitando o cara. Eu pensei que aqui, né, na sede do governo, teria alguém que poderia pegar. Enfim, ficar feliz porque a gente pegou o cara. Mano, acho que o jogo travou. Enfim, depois que passou o lag, né? Eu vim falar com o carinha aqui, ele deu um. Ah, greatest traveler! Pode vir, deixa eu ver ali, mais ou menos isso. Enfim, ele fala bababá, sobre você chegar em Avalon. Está em tempos difíceis, estranhos. Eles vivem aqui, a confiança. Enfim. Problemas de confiança e de ataques que eles estão sofrendo, enfim. Conta aí, ó, sobre a segunda cidade, né, que fica na outra ilha. Tá tendo treta, que é justamente os Forsakes, né, onde a gente entrou, que a gente levou aquele cabaço de pau ali. Enfim. E fala sobre isso aí. Mate o homem, enfim, pede pra gente matar o líder dos Forsakes, praticamente. Ah, um Half Prince, um velho amigo, enfim. Cara que é lá, que comanda as forças dos Forsaken, era um velho amigo dele, né? Um comandante das forças de Avalon. Mas que a loucura nas viagens dele ao oeste fez ele ficar meio malucão, enfim. Ficou com os olhos frios, babá, babá. Ele tá contando só uma historinha aqui, né? Do líder lá e da cidade, problemas, enfim. Aí ele pede pra gente capturar esse carinha. E ele tá dizendo aqui, ó, que vai dar 2 mil, 200 mil de grana se a gente capturar o líder dos Forsakes, que era parceria dele das antigas. Vamos ver se a gente consegue entregar esse carinha a ele, velho. Será que ele pega? Então. Que lugar é esse? A cidade de Avalon, blá blá blá, sou familiar. Qual a história de. Enfim. Qual a história. Por trás desses ataques, blá, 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 ele vai dizer, né? Que é o Raven Prince, que era um amigo general, blá, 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 tudo aquilo que a gente já viu. Ainda há. Certo? Ou seja, canibal boiou. A gente não consegue entregar esse canibal ninguém. Pela misericórdia. Eu vou dar mais um cortezinho aqui, gente. Eu vou lá no, em outro posto policial. Vou mostrar pra vocês verem aí o que é que tá acontecendo. Tá passando aí de mentiroso, de louco. Já volto. Aí, pessoal. Tô aqui com o Lich, né? Com o líder lá dos bandidos, lá do canibais, na verdade.
É, ele só é um caçador de recompensa, bababá. Obrigado pelas informações. Mano, mas eu tô com o bandido, um dos três bandidos principais aqui. E é o mais fraquinho dele. E aí não acontece nada aqui, ó. Primeiro, é caçador de recompensa, procurando trabalho. Segundo, nada. Terceiro, você tem alguns itens confiscados. E o terceiro, pra você libertar alguém. Ou seja, mano, nada. Enfim. Confiscado, ele fala sobre a tropa aí, né? Mas, mano, o bagulho totalmente o Boba Fett. Faz o seguinte, coloca esse cara manualmente. Bota o blocks aqui, mandar colocar outro carinha. É, não quero que esse cara fique solto, não. Sei. Deixa ele aí, não quero ele solto. E é o seguinte, a partir de agora, é, a gente já fez aqui, né? Já deu um reconhecimento. Lá naquela torre, gente, tinha um único baú onde ficava esse canibal. Tinha um único baú. Eu não mostrei isso aqui. Eu realmente esqueci de fazer uma vasculhagem. Mas sobrou um bonequinho lá. Eu fiz depois. Só tinha um único baú lá na região. E esse baú, ele só tem a coisa lixo. Por que a gente tem atualmente ali? Certo? Era um... Tinha uma arma lá azul. Ficou azul. Dano azul. Era um sabre. É, tem umas roupinhas também que a gente não usa, porque a gente é esqueleto. Um tipo de roupa que a gente não usa, pois somos esqueletos, né? Então, é tudo lixo pra mim. Agora é o seguinte, gente. A gente tá numa... eu tô numa dúvida aqui bem grande entre ir pro pau contra os Forsakens ou ir embora e voltar depois de um pouco mais forte. Porque a gente não é capaz de bater de frente com esses caras. É, em pequenas quantidades a gente consegue até dar conta, mas eu acho que tomar aquela região ali vai ser muito difícil para as capacidades atuais nossas. E esse lag infernal que é essa região é demasiado horroroso. Mano, o cara poderia tirar essa porra desse fog daqui, mano. Eu já reduzi um modo de qualidade aqui e simplesmente não melhora. Simplesmente, mano. Qualidade de vídeo aqui. Não dá conta, mano. É um inferno isso aqui, olha aí. Seguinte, pessoal, voltando. Mano, eu tava tentando aqui deixar a galera mexer nas configurações pra ver se melhoravam. É absurdo. Terminei que eu entrei em combate com os caras aqui. E sinceramente, eu vou pro pau, velho. Quero ver no que é que vai dar. É, mano, vai ser muito demorado isso aqui. Muito demorado. Por quê? Tem que estar na velocidade 1 sempre. Tá certo? Porque já larga na velocidade 1 pra caramba. Mesmo eu diminuí praticamente 50% todas as minhas configurações pra poder dar suporte aqui, velho. E mesmo assim, é bizarro que essa fog destrói esse ambiente. Mano, é horroroso demais. Meu Deus. Acho que eu já tentei todos os jeitos. Enfim. Vamos atacar aqui a galera. A gente vai pra cima. Tá certo. A gente não vai ficar ruim, mas os dois inimigos. Os dois caras que a gente tem acabado de capturar. Eu já devolvi. Já entreguei ali no hospital, né? Eu entreguei não, né? Eu vou colocar os caras lá dentro que ninguém queria pegar. Mas enfim. A partir de agora o pau é generalizado. Possivelmente a gente vai apanhar de novo, tá certo? Bem fácil que isso aconteça. Mas, enfim, quero ver até onde vai dar essa parada aqui. Não faço a mínima ideia onde tá o líder dos caras. É, mano, tem muito deles. O problema é isso. Muito. Se eu ver que não vai dar, gente... Ah, mano, não dá. Apanhasse de novo. Tá com isso de morrer? Mano, vou vazar, tá certo? Porque não adianta você ficar em um lugar com um lag horroroso. Meu Deus do céu, velho. O cara dando um girão aqui, mano. Vocês viram isso? Ao vivaço, mano. Não adianta ficar num lugar com muito lag, perdendo tempo. E apanhando. Porque os caras... Já sei que os caras são fortes. Bem mais fortes que a gente. Aí eu só vou perder em todos os aspectos. Então, vamos. Mas enquanto isso, vamos aproveitando aí o que dá pra aproveitar desses combates aleatórios aí. Mano, até que a gente dá uns danos
com razoável, né? Tem uma defesa também, pela misericórdia, pô, os caras defendem muito. Cara, muito, muito, muita armadura, digamos. Muita armadura, as coisas não penetram direito. Possivelmente por causa da nodagem, a gente se quebra nisso aí. Eu acho que pra esses caras, o interessante mesmo seria dano contundente. Deixa eu ver se eu acho o Lich aqui dando a tapa, cara. Tá ali, dá uma tapa nesse cara aqui. Deixa eu ver como é que vai ficar aqui comparado. A última vez que eu vi ele tava dando um dano bem considerável. Opa, defendeu. Justamente o dano do Lich ele defendeu. Os outros entrou todos, menos do Lich. Opa. Eu acho que ele defendeu de novo. Menino, o dano do Lich ele defende. Só ele mesmo. Ok. Alvo passo. Alvo passo. Trazer o Lich pra cá que eu quero ver. Eu quero só ter essa confirmação. Se eu não me engano, esse tipo de armadura que eles estão é pra dano. Dano contundente não, dano. Dano de corte. Uma resistência a dano de corte muito alto. Quero confirmar essa info. Foi isso mesmo? Aí facilita pra gente identificar, né? Mano, olha os caras dando. Mano, olha os caras. Mano. Os caras dando mortal pra frente. E ainda acertou, pai! Como é isso? Misericórdia, o cara é brabo demais. Vamos, filhão, vamos, filhão, vamos, filhão, vamos, filhão. Fica aqui, ó. Eu só quero fazer um único teste. E eu não consigo. Pela fé. Vai. Tá com esse. Vai. Pela misericórdia, acerta. Ah. Opa, isso aí que eu queria saber. Era isso aí que eu queria saber. Vamos lá ter uma base. Vocês estão ligados lá que ele tava defendendo, eles estão defendendo por volta de uns 80% do dano de porte nosso. É, não importa o dano da arma aqui não, tá certo, gente? Não importa. O que importa aqui é saber mais ou menos o tão quanto que ele vai resistir. Certo? Que é justamente esse menos aqui. Ou seja, para enfrentar esses caras, não é bom dano de corte, tá certo? Como é a nossa base de dano, que seria. Aqui, ó, dano de corte. Ele é o dano de corte, ele é igual. Mas essa arma aqui se sobressai porque ela também tá dando dano contundente muito, equivalente ao dano de corte. Aí, tipo, ela vai dar um dano contundente melhor e um dano de corte inferior. A gente pode até confirmar isso. A arma do One Game é perfeita para isso. Para esse tipo de situação. Aqui também é só corte. Vamos pegar o One Game, velho. Cadê o One Game? O One Game, ele vai ser a prova dos 9 pra gente confirmar essa situação. Porque mano, só preciso que você acerte. Cara, aí tá muito. Fica difícil a gente enxergar alguma. Mano, quando eu for na base, eu vou muito upar o One Game, velho. O One Game e o Daniel. Eles precisam estar pistolados. Pistolaço. Tem uma arma muito boa. Tem uma projeção de dano muito boa. Mano, da hora. Calma, tudo aqui o carinha que vai. Só preciso que você dê um dano pra gente confirmar a situação. É, taca só. O dano aqui, ele foi o quê? 20. Com um total de, ó, 11 mais 10, né? Total de 21 de dano. Ou seja, ele. A barriga dele, pelo menos a barriga, né? É, será bom dano feito. E na barriga dele, ele segurou mais de 50%. Mais de 50%, um pouco mais de 50% de dano de corte. Agora, o de dano contundente. É, ele tirou, acho que quase um terço por aí, né? Por volta. Daria 16, ele tirou. 16 não, 17, ele tirou. Segurou 6 de dano contundente, né? Então, pra dano de corte, dano na barriga. É 50, pouco mais de 50% pro corte e um terço dano que ele vai segurar de dano contundente. Olha o peito. Zero. Deu 1 de dano. 1 de dano. Agora o dano de contundente, ele já deu 8. Aí ele segurou aqui, ó, 1/4 no peito. Então, realmente. Isso aqui é a prova cabal de que
pra enfrentar esses caras é dano contundente, velho. Porque eles têm muita defesa a dano de corte, tá certo, pessoal? Fiquem atento aí. Vier pra essa área aqui, velho, se equipe, velho, com danos contundentes, certo? Vai fazer literal diferença pra todos vocês. Mas, gente, é o seguinte. Eu vou finalizar esse episódio por aqui. Mano, eu tô tentando adiantar a parada, velho. Mas essa região aqui é muito ruim de andar, velho. Pegando misericórdia. É, próximo episódio, gente. A gente vai continuar com o nosso Cabaço Moments aqui, né? A gente vai treitar com esses caras. Continuar a treita aqui. Não sei até onde vai, isso vai nos levar. Muito. Muita gente ali. Estão vendo? Carinha ali. É, o intuito é catar o chefe. Vamos conseguir? Acho que não. Tentaremos? Com toda certeza. É. Basicamente essa é a parada aí. Eu tô vendo que não tem tantos forsakes mais não, hein. Antes, na última vez aqui, vocês lembram que tinha, sei lá, uns 30, mano, tudo junto assim. O bagulho era sinistro. É, aqui, velho, eu tô achando que o líder deve estar nessa região aqui. Eu acho que eles estão, não sei, ele tá, eu não sei. Acho que eu vou catar o Blox pra cá. Tá, Blox. Antes da gente finalizar pra ver se a gente acha o líder. Achou o líder, já tô feliz. Eu já sei que eu tô no caminho certo, né? Passando com a velhinha, velho. Cadê aí, Blox? Meu Deus do céu, não mandei tu vir pra cá, não. Eita, que macho complicado. Esse robô aí tá dando por circuito. Para, meu filho. Para, meu filho. Vem pra cá, vem, vem. Quero que abra aqui a região. Aqui já não é tanto lag assim. Tá bem mal, amigo. Tá bem mal. Então eu diminui 50%, velho. Meus atributos aqui de visual. Cara, que eu pensei que era algo diferente, mas não parece. Muito igual. Muito igual. Era pra ter entrado no bar ali e contratado sem nada. Vamos lá. Cadê o Brox? Mano, agora a gente entrou num lugar aí que a gente tem total de vantagem. Forsake. Não dá pra ver, não dá pra gente ter uma nossa, né? Ou o cara vai ter uma fantasia bem diferentona. Ou senão a gente não acha esse cara não, mano. Os caras são inimigos, mano. Oh, Ronin de Elite, ainda tem isso. Pela misericórdia. Já no baixo o cara já ser forte por si só. E ainda tem um tal de Ronin de Elite. Gente, sinceramente, eu não tô achando que eles ficaram, mano. E esse lag, esses bugs aí. Pum, pum. Cadê? Mano, cadê o vídeo? Bosta, mano. Que raiva, velho. Que raiva. Dá dois tecos e dá uma travada do lag. Que desgrama. Tá no sério. Olha, olha. Quando vem a neva, pronto. Acho que. Por que lascou de vez, cara? Quando vem a neva. Ó. Ah, isso aí, gente. Eu, mano, perdi a paciência. Eu vou deixar pra depois gravar o outro episódio. E pela misericórdia, que lag desgramado. Vou tentar fechar o círculo de Avalon, velho. Ih, nunca mais vou voltar aqui. Sinto muito, velho. A não ser que seja pra algo específico que vocês falem aí. Ah, vá ali que faz teu nome. Aí eu vou. Se não, velho, não venho aqui nunca mais. Muito lagado, velho. Se vocês souberem alguma configuração aí, mas pra fazer isso aí, ficar de boa, faz isso aqui. Eu já testei um monte de coisa aqui, não achei. Não consegui achar um set de vídeo aqui da hora pra se manter aqui. Tá horroroso. Puro. É isso aí. Falou, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Apesar de todos os problemas, todos os lags infinitos. Mano, que região horrorosa. Falou.